até uns frangos preto ali, ó. Cheio de frango ali, ó. Tô tranquilo na praia aí, ó. Ou será que é peru? De novo, ó. Vamos andar. Sim, vamos. É. Olha o tamanho daquele que navio lá. Quando nós descemos ir na praia, é assim, ó. Tempestade. Aí nós vamos pra molhar mesmo. As ondas. Tava andando ali e acabei pisando num monstro marinho aqui, ó. Escondeu dentro da casca. Achei um bicho aqui. Escondeu ali dentro da casa dele. Vou ficar vigiando ele aqui até sair pra fora.
Caminhãozinho da polícia pequena, geralmente. Ali cabe a polícia demais, né? Aí pintou também, deu os pintou também por fora. Deixa eu pai poder, que eu vou te meter a mão no beijo. Olha a altura de Zerona. Olha. Olha lá, dá vocês por lá. Da outra vez que eu vi, cada. Andava um pouquinho, tinha um carro quebrado. Andava mais um pouco, tinha outro. As casinhas lá na lembrança lá em cima. Isso até é louco. Que lugar de doido. Olha, caralho, deixa eu ver. Puta merda. O cara vai bater no bico do carro ali, geralmente. Os caras doidos demais. Em cima da ponte dessa aqui, ó, os caras meio. Paiagem. Olha lá, alguém lembrar a minha caixa aí. Olha os caminhões, cada um pegou um container lá no. Aqueles no avião lá e. Vai embora.